polícia parado no meio. Deslocamento para a largada, 7 horas da manhã, a largada é às 8. Olha o parceirão aí, ó. Bom dia! Esse é o caminho da prova, nós vamos entrar lá em cima. Decidimos vir pedalando para dar uma aquecida, muito frio agora de manhã. Mas vamos bater um pouquinho de perna aqui para preparar para a largada. Alinhamento da prova, ó. Vamos lá, né? Peraí, vem aqui. Preparado aqui para o alinhamento, já colado na fita. A prova 60 km aqui para 1.080 de altimetria. Promete ser uma prova bem rápida pela galera que fala aí. Eu dei uma olhada no segmento ontem, tem uma pessoa lá que fez com média de 26,5. Então a prova promete mais ou menos isso. Alinhado do lado da dupla aí, ó. E aí, Colombo? Deixa eu alinhar lá. As duplas aqui tudo perto e o bolsão ali pra trás, ó. A gente tá no segundo bolsão, aqui na frente ainda tem um primeiro. Vai ter aqui uma parte de gente na frente, mas vamos passar. E aí, Carlão? Bora, né, Otão? O cara tá quietinho aqui, ó. Só guardando a energia, hein? Pode ir. Largada tensa, muito pó. Cuidado! Se vê que dá, vai, viu? Início de prova muito tenso, com muitas pessoas no pelotão da frente, provocando muita poeira e acaba perdendo muito tempo nas descidas, onde você não consegue subir no embalo total e o cuidado maior é com a pilotagem, evitar acidente ou queda do mesmo parceiro. Momento inicial da prova, onde está todo mundo com as pernas cheias, às vezes passa um atleta igual esse da esquerda aí, e às vezes o atleta apavora, quer acelerar junto e tá com o ritmo quebrado. Eu optei nesse momento em guardar um pouquinho de energia na roda, a gente está subindo aí a mais ou menos 2% e alguma coisa. Eu esperei dar uma respirada, recuperar para ir para frente. Logo depois a gente conseguiu unir aquele grupo ali. Legal esse momento onde o Carlinho ele pega a frente, puxa, e é um momento importante que eu já tô no final de subida meio fatigado de ficar na frente. Ele acertou o time certinho, você vai ver a partir de agora como a velocidade muda, ó, com a ajuda da roda que ele já veio de trás ali, vai ajudando a gente rapidamente, leva a velocidade para 30, 35 e chega a 40 no final. Descidinha rápida, vou dar uma
temperada boa. Ele gosta. Olha que legal esse momento da prova. O Carlinho tinha acabado de me passar, foi pra frente, meteu a mão no bolso. A gente tá iniciando uma subida, então o ritmo vai cair, dá pra tirar a mão do guidão. E ele vai, pega o gel, toma com tranquilidade. Eu percebo que ele tá fazendo isso. Eu provei também pra dar uma recuperada, respirar melhor, pra gente continuar a prova ali. Chegamos no pelotão na frente. Toma aí, Ana. Parceiro abriu um pouco, só dando uma recuperada, vem uma descida, aí eu já chego nele sem fazer força. Aí agora eu embalo. Vou dar forte na frente, dá uma cadenciada. Tudo bem? Como é que tá o esforço? Que bacana esse momento da prova que o Carlinho passa e ele coloca uma aceleração progressiva. É a forma certa de revezar, ele não dá um tiro para o que eu tenho que me esforçar ainda mais para pegar a roda. Ele vai acelerando progressivamente. Aqui ó, aí o Carlinho mais um tentando conectar o pelotão que tá ali na frente. Ó, vamos tentar de novo. Tá muito pouco. Chegamos. Ó, o grupo aí, ó. Momento, o que que eu faço? Eu já vou pra frente ou pro meio do pelotão, porque ser o último do pelotão, quando a galera acelera numa retomada de velocidade, você chicleta. Então você acaba fazendo muito mais força do que se estiver encaixado dentro dele. FTP. Durante a prova, a tônica era andar em pelotão, andar sozinho ali, tinha muito vento cruzado e vento contra, dificilmente pegava um vento de cauda, então se fazia muita força andar sozinho. Então eu e o Carlinho, nós conseguimos pegar bons grupos até chegar nesse grupo principal aí, que a gente foi praticamente até as últimas subidas ali, onde a gente fez uma prova de acordo com o nosso ritmo. Chegada da prova agora, acabamos de chegar e o Carlinho fez 2:09 aqui. Eu imaginava na fase de 2:10 a 2:15, aí 2:20, deu tudo certo. A gente tá olhando a classificação ali pra ver o que deu, mas eu acho que a gente tá entre as duas primeiras duplas. Bora pro hotel tomar aquele banho pra confirmar a classificação geral. Olha, prova dura, muito acelerando demais, com 1:15 de prova, a gente andando ali com 30.1 de média, acelerando tudo pra pegar um pelotão da frente, pegamos ele, rodamos junto até os 10, 9 que é o final. Onde nunca pesal a gente perdeu ele. Mas deu uma tocada até o final, aqui deu tudo certo, foi bom demais. Prova rápida, um pouco perigosa, a gente correu com cautela e estratégia, foi bom demais. A minha carona chegando aí.
Oiê!